Fala galera, Marcos da área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Oxid Survival, bem? É isso mesmo, Platinovski. Bom, hoje nós vamos fabricar aqui a nossa cama, né galera? Eu preciso de... coat, né? Deve ser couro, sei lá o que, que é isso. Deve ser couro, tropa. Mas enfim, é esse negócio aqui, ó. Tá, a gente precisando matar animais então, né galera? Tem que fabricar também um baú, né? Pra gente colocar nosso loot. Fechar essas portas bem certinho, tropa. Porque tem uns hacks aí que eu falo pra vocês, viu? Entra dentro da base, você nem vê, bem. E é BR ainda, né? Bom, óbvio que é BR, né, tropa? Que BR é... enfim, não vou nem falar nada, porque, né? Olha esse dormioco aqui, ó. Tá dormindo aí, platina? Oxa, acerta? Tome. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pô, isso não morre não, né, meu filho? Seis, sete. Bom, mas recupera a vida, né? Pô, mas se fosse, eu já teria morrido, tropa. Certeza. Eu acho que eu tô lagado, alguma coisa. Não tem lógica. Esse cara já deve ter morrido. Geralmente quando você dá duas, quatro ou cinco machadadas no personagem, o personagem já morre, tropa. Ó, um porquinho aqui, ó. Pegar o couro dele. Oi, Platinho. Vem aqui, meu filho, pegar seu corinho, venha. Tome, na testa. Tome, tome. Não se preocupe, tropa. Parece que você vai morrer, mas sempre dá tempo de você matar ele, tá? Você só não pode também ficar errando muito, né, Platinho? Se você errar muito também, aí já era. É, eu travar o personagem ficar batendo sozinho. Pegar mais um machadinho aqui, que isso aqui já tá quebrando, né? Vou ter que fazer roupa de couro também, galera. Então essa roupa de couro eu vou precisar muito também. Vou precisar de muito couro também, né? Vou colocar o machadinho aqui na frente. Acostumei já com o LED, galera, que faz isso, né? Eu deixo o machado e depois o facão, né? E aí depois eu deixo a arma. No final ali eu deixo a arma e depois a bandagem, né? O Rush também tentei deixar um pouquinho mais ou menos parecido, né? Aí sumiu. E até agora, galera, não atualizou de novo, né? A última atualização foi dia 14 de outubro. Já tem desde o primeiro dia que eu trouxe o vídeo pra vocês, né? E até agora não atualizou de novo. Vamos esperar aí pra ver a próxima atualização, né, tropa? Lá na... eu mandei um e-mail também pra empresa, né, galera? Tô esperando o retorno ainda. Até agora não retornaram. Calma. Não posso errar muito, galera. Se você errar muito, você acaba morrendo. Você pode errar até umas 3 ou 4. Ó, lá, parece que você vai morrer, ó. Mais uma ele me matava, mas morreu primeiro, né, bem? Então... aqui não é leste, né? Porque no leste até o defunto mata. Ele morre duas pessoas, né? Morre quem te matou e quem você matou. Aqui não é leste, né, pessoal? Aqui defunto não mata, né? Porque no leste o defunto mata, né? Que você mata o cara e mesmo assim o cara te mata. Aí morre dois. Ficam os dois deitados no chão, né? Aí vem a pergunta. Quem morreu primeiro? Porque um matou o outro, né? Então alguém deve ter morrido primeiro. Porque senão não teria como o outro morrer, né? Só um morreria. Cadê? Tem mais bicho aqui, não? Preciso de mais bicho. Platin! Já formou um corinho hoje, Platinovski? Esse jogo aqui, galera... ó, outro Platinovski dormindo aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Nós vamos pegar ele, ó. Ego. Égua. Eu vou te mostrar o ego aqui, ó. Tome. Duas. Três. Quatro. Cinco. Oxe! Ué, ué, ué? Ué, esse aí é um fantasma? Uai, tropa, cadê o Platina? Oxe, não sei não, hein? Já até sei o que aconteceu. Ele foi desconectado do servidor. Porque aqui, não sei o que acontece, galera. É, você é desconectado do servidor. Caso você esteja num servidor que tenha hack, troca. Quando você for sair do jogo, o que, que você faz? Você pega seu loot todo dos baús e coloca tudo na mochila, tá? E aí você desconecta do servidor. Você sai do jogo, né? Fecha o jogo. Seu personagem vai desaparecer e o seu loot vai desaparecer junto com você, tá bom? Aí quando você for logar de novo, você vai estar com o loot todo na mochila, tá? Beleza, ó, vamos precisar de 10 prank, 10 tábuas, né, 10 madeiras. Vamos fabricar aqui então. Pegar a madeira do gabinete mesmo. Fabricar 10 dessa. Aqui ó, 10 prank, beleza. Ah, tem que fabricar 20, porque eu tenho que fabricar a porta de madeira também, né? A porta de ferro, quer dizer, que eu vou precisar também. Ah não, vou fabricar 2 baús, tropa. Ó, a cama já foi. Vou esperar de fabricar essas tábuas aqui. Ah, fabricar lâmpada também. Lâmpada eu vou fabricar acho que umas 4, galera. Eu vou colocar uma em cada quadradinho desse, pra ficar bem clarinho mesmo. E essas lâmpadas aqui é bem diferente do LED, né, tropa? Elas lumiam mesmo, né? Serve pra alguma coisa, ó. A porta de ferro, né? Aqui já tem uma porta de ferro, tropa, ó, que vocês podem ver, ó. Aqui eu quero ver os platinos raidar. Ah, galera, pra quem não sabe também, nesse jogo dá pra você raidar a porta, tá? Você não precisa raidar
a base com bazuca, tá, tropa? Porque é caro pra você raidar, né? Então dá pra você raidar também com picareta, tá, tropa? Então você vem e bate na porta. Se for uma porta de madeira ou de ferro, dá pra você raidar, tá, tropa? Só que se for uma porta de ferro, você vai gastar muita picareta. Então você leva menos umas 3 ou 4 quando você for raidar. E de preferência raida de noite, né? Caso você esteja jogando o solo versus clã, né? É, aqui dá pra você ligar e desligar, ó. Diferente do leste, né? Aqui funciona. Bom, vou colocar mais uma porta aqui. Não, aqui já tem. Vou colocar aqui, ó. Deixa eu ver. Essa fecha pra lá e essa que vai fechar pra cá, né? Pronto. Aí fica uma pra lá e outra pra cá. Aí você consegue fechar sempre as duas. Se você colocar as duas pro mesmo lado, aí sempre vai ficar uma porta aberta. É que legal. Dá pra você acender e apagar a luz, ó. Muito legal, tropa. Muito bom mesmo. Bom, vamos lá. O que nós vamos fabricar agora? Ah, vamos colocar... Bom, falta um baú ainda, né? Não, vou colocar de lado, que daí cabe mais... daí cabe mais um, né, tropa? Vou colocar de ladinho, daí cabe dois. Vou colocar um na frente e outro atrás aqui, ó. Talvez dá pra colocar até três, né? Beleza. Agora aqui eu guardo só o loot de... É que eu uso pra fabricar as coisas, pra farmar as coisas. No caso, loot de farm, né, tropa? Vou colocar mais um baúzinho lá fora depois. Aí eu deixo tudo separado. Um só pra colocar machado e picareta. O outro só pra colocar materiais de construção. No caso, material de construção e material de colocar na forja, né, tropa? Aí colocar um outro... Outra lâmpada aqui também. Aqui também já vou colocar outro, ó. Ó, aqui tá de tábua, de madeira ainda. Tem que upar isso aqui também, ó. Eu jurava que já tinha upado tudo. Eu tô ansioso, galera, pra vir logo a outra atualização. Pra gente ver o que, que vai atualizar. Aí você vê, ó. Fica bem clarinho, tropa. De longe você vê sua base, ó. O que eu quero que eles adicionem, galera, é o minimapa, tá? A primeira coisa que eu quero que eles adicionem. Adicionar, primeiramente, o minimapa aqui do lado. E também a visão terceira pessoa, né, tropa? Visão a terceira pessoa é essencial nesse tipo de jogo, galera. Jogo de celular... Eu sei lá, tropa, eu odeio jogo de primeira pessoa assim. Você não vê as mãos, você só vê só as mãos do personagem. Você não vê o corpo do personagem, você não vê nada, né? E eu não sei o porquê isso, tropa. Bom, mas enfim, vamos colocar nossa mesa de trabalho aqui, galera, pra nós. Vamos ver pra que ela serve? Ah, não dá pra fabricar nada nela, não, tropa. É só mesmo pra poder você restaurar as coisas, ó. Você coloca um machadinho de pedra, por exemplo, que tá quebrado, ó. Você consegue restaurar ele. Fica bem mais barato do que você construir outro, né, Platina? O que é isso aqui, Platina? Tava tendo um eclipse aqui no Oxy Survive agora? Não é possível, olha isso. O Sol e a Lua junto, mas não é... Ou então é... Bom, eu acho que é duas Luas, na verdade, né, tropa? Eu acho que deu algum erro de... Na hora de fabricar a Lua, né? Na hora de colocar a Lua ali, deve ter feito alguma coisinha errada, né? Bom, eu tô aqui com meu machado de ferro e minha picareta de ferro, tá? E vocês têm uma ideia, uma noção, galera, o tanto de coisa que eu já farmei, ó, com essas machado de ferro e a picareta de ferro, galera, o tanto que é mais rápido. Eu vou farmar um sulfuro aqui rapidão pra vocês verem, ó. Já travei, ó. Não vou cortar o vídeo, tá, tropa? Vou deixar até ele quebrar a pedra de sulfur. Pra vocês terem uma noção do tanto que é mais rápido, galera. Sem falar também que ele farma mais, tá? Você farma mais coisa... E, ó, já quebrou, tá vendo? É muito rápido, galera. E vocês podem ver que a picareta mal mexeu nela, né? Com uma picareta dessa aqui, você consegue farmar no mínimo aí uns 50 pedras de minério, tropa. Então dá pra você farmar muita coisa mesmo. Olha esse porquinho aqui. Será que eu vou matar ele? Não, depois nós matamos ele, né? Precisa de couro também, galera, pra poder fabricar nossas armas, né? Vou ter que colocar uma porta de ferro aqui na frente, galera. Senão já os caras vêm com picareta aí. Tem um clã, galera, um prédio gigantesco aqui perto da minha base. Eu sou ousado, né, tropa? Eu vim do leste, então eu fiz uma base do lado da base deles, né, bem? E eu vou jogar contra eles, né, tropa? Como eu não tenho medo, porque o alfa é o alfa, né, bem? Então já sabe, mexeu com o alfa, tomou, bem? Você só sai no prejuízo. Você nunca vai sair ganhando se você mexer com o alfa, bem? Jamais. Vamos lá, vamos fabricar nossas primeiras armas. Cadê? Ó, vou fabricar logo um rifle de assalto, um rifle de sniper e a nossa bazuca. Ah, outra coisa que eu quero que eles adicionam também, galera, é mais armas, né? E também a movimentação do personagem, né, tropa? Pelo amor de Deus, essa movimentação aqui tá insana, bem. Essas flechas aí, você não tem mira, não tem nada, galera. A mira não gruda no personagem, você não consegue acertar ninguém. É bom pra quem joga Free Fire, né? Depois, aí, a bazucona. Sniper. E a nossa metralhadora. Essa metralhadora aqui, ó, eu já dei um tanto de tiro no cara. No outro servidor que eu tava. E não contou dano nenhum, tropa. Ué, eu que sou ruim de mira, sei lá, enfim. Nossa, ele fala pra tirar aquele print insano, né, galera? Que é o print que vai ficar aí na capa do vídeo, né, bem? Mas não vai ser com essa arma, não. Aqui, ó, vou fazer com essa.
tirar um print com essa aqui pra colocar na capa do vídeo, né, Platinho? Já sabe, né, véi? Então é isso, tropa, o vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Amanhã já vai começar umas tretas aí com os gringos, tá? Então se inscreve no canal, tamo junto a nós, valeu e tchau, obrigado, fui! Platinho!